Paulo, o repórter Thiago Muniz está ali próximo ao Parque Vila Lobos, na marginal do Rio Pinheiros. O que aconteceu por aí, Thiago? Bom dia. Bom dia, Daniel. Bom dia a todos. Conforme nós já temos informado aqui na programação da Jovem Pan, a gente está acompanhando a situação na área próxima à Ponte do Jaguaré. Esse ponto em que a gente fala nesse momento é a área mais próxima que a gente pode chegar da alça de acesso da marginal do Pinheiro, sentido Castelo, para a ponte. Para quem nos acompanha pela internet, eu vou pedir para o cinegrafista João Pedro Montans apontar para esse próprio viaduto, essa alça de acesso que cedeu aproximadamente 2 metros por volta das 3:30 da madrugada de hoje e num lance que eu até diria de bastante sorte, poucos carros circulavam pela área e não tivemos feridos. 5 carros foram danificados por essa seção aí da estrutura do viaduto, mas não tivemos prejuízos em termos de feridos nem de mortos. Como a gente pode observar, uma das juntas do elevado se abriu, gerando uma espécie de degrau de aproximadamente 2 metros ao longo de toda a pista. A CET interditou a pista expressa da Marginal do Pinheiros a partir da Ponte Cidade Jardim. Então, o desvio está sendo feito pela pista local da Marginal. E agora, nesse momento, a gente tem aqui um convidado no Jornal da Manhã que pode trazer para a gente as informações de desvio, de previsão do que pode acontecer, enfim. Ainda bem que era feriado, temos aqui um problemão, na verdade, e eu estou aqui com o secretário municipal de transportes de São Paulo, João Otaviano Machado Neto, que nos atende gentilmente, como sempre. Secretário, eu começo a entrevista perguntando um aspecto muito prático para o motorista. Hoje, que não era para ter tanto trânsito, esse incidente aqui está afetando bastante a circulação. Sexta piora um pouquinho, segunda também, mas quarta, isso aqui não deve ser liberado tão cedo. Então, o que está sendo feito em termos de desvios? Bom dia. Bom dia. No momento, nós estamos fazendo o seguinte. É a concentração dos veículos na pista local da Marginal Pinheiros, aqui, tirando desde lá da ponte da Cidade Jardim até bloqueios antes, para que a gente tenha uma fluidez maior das pessoas que estão se deslocando, principalmente no acesso às rodovias, né? A equipe da CT já está com um plano operacional aqui para as ruas do viário secundário aqui, Fonseca Rodrigues, Gastão Vidigal, toda essa estrutura, um segundo acesso à Ponte dos Remédios. Acabamos de liberar um acesso aqui para as pessoas que precisam pegar Castelo Branco. Então, nós estamos trabalhando com um plano operacional de contingência aqui na área para fazer com que tenha uma fluidez e a gente consiga pegar esse pessoal que tem um volume grande hoje por conta da saída do feriado e trabalhar isso daqui nessas vias. Para os próximos dias, nós vamos avaliar outras alternativas desse viário, fazer aí conexões com a Marginal do Tietê, mudar algumas operações internas aqui no bairro, até que as estruturas possam ser recuperadas e serem colocadas à disposição do viário. Por enquanto, nós vamos ter essa situação de contenção e essa contingência vai se prorrogar nos próximos dias. O senhor está falando próximos dias, já dá para falar alguma coisa em termos de previsão para o reparo que tem que ser feito e que tipo de reparo que vai ser feito aqui, secretário? Olha, não tem uma previsão, ainda há algumas análises complementares. No primeiro momento, vai ser feito o escoramento desse trecho do tabuleiro que cedeu. Na sequência, nós vamos ter aí uma tentativa aí de recolocar no mesmo nível, através de uma estrutura de macacos hidráulicos, fazer com que você consiga altear o trecho que cedeu. Ver aí depois em toda uma parte de análise estrutural do tabuleiro, né? O tabuleiro, o senhor refere à pista, a parte da pista. Isso, mesmo. Exatamente a pista, a hora que ela cedeu, ela está apoiada no remanescente aí do pilar, é um pilar de seção dupla, uma seção cedeu, a outra está íntegra, né? Mas isso os engenheiros todos da área de defesa civil e da infraestrutura urbana vão definir. Nós não temos hoje, é muito prematuro dar qualquer previsão aí. É uma estrutura que deve começar ainda ao longo do dia de hoje, o escoramento da parte que cedeu. O senhor está falando que vai ter que ser usado um macaco hidráulico. Não há risco de fazer esse levantamento e que a pista como um todo acabe cedendo, não, né? Não, não, não. Do ponto de vista de engenharia, é uma intervenção conhecida, as técnicas que serão usadas aí são de total domínio. Ao final do processo haverá a pista de rolamento em completa capacidade, né?
Hoje é que vai dar aí, nesses próximos dias, esse primeiro trabalho do escoramento e esse alteamento da parte que cedeu. Aí, então, serão feitas todas as outras análises, como eu falei, para ver os reforços, as estruturas que precisam ser recompostas aí por conta dessa ruptura. Já se tem uma ideia do que causou esse incidente? Não, também não. As equipes vão trabalhar num laudo, a Polícia Técnica está aqui agora, vai ser feita uma análise com um laudo do que aconteceu e aí cuidadosamente chegar a uma conclusão das causas dessa ocorrência, que é completamente atípica. Secretário, nós temos em São Paulo um monte de viadutos, um monte de pontes, e muitos viadutos, quem caminha, às vezes quem passa de carro também percebe que vários deles têm essas juntas de dilatação. Que tipo de conferência que é feita pela prefeitura, pelas equipes de serviço público, para garantir que tem segurança, que não vai acontecer uma coisa dessas em outros lugares? E essa alça de acesso especificamente, o senhor sabe dizer quando é que ela teria passado por uma última vistoria? Não tenho uma informação específica, até porque aí é uma junta de dilatação, ela não está dentro de uma situação de um risco, né, maior. Ela tem, até porque uma situação, vamos dizer assim, que venha deteriorando, ela dá sinais. Ela não deu sinal, ela teve uma ruptura instantânea. Então isso tem algumas características técnicas que serão estudadas. O que é importante dizer é o seguinte: tanto a Prefeitura Regional, as Prefeituras Regionais, quanto a área de infraestrutura urbana, tem permanentemente um trabalho de fiscalização das obras de arte da cidade. Me dizia agora há pouco o secretário Santoro, da área de infraestrutura urbana, que inclusive está num momento em curso um grande processo de licitação para essas questões de obras de arte na cidade. Então isso é uma preocupação e permanentemente essas equipes estão atentas. Quando há uma sinalização qualquer, um desnível maior numa junta ou um problema qualquer que estrutural que apareça, há uma intervenção pontual. Isso daqui foi uma situação absolutamente atípica. A estrutura não deu nenhum sinal nos últimos dias aí de qualquer seccionamento, de qualquer cisalhamento. Ela teve sim uma ocorrência pontual essa madrugada, nem é um local onde havia carga em demasiado passando aqui, não é uma rota de carga superdimensionada. Portanto, algo muito particular aconteceu aí e que os laudos vão nos dar, então, condições de entender e fazer a devida recuperação da estrutura. Para a gente fechar, secretário, ainda eu sei que está sendo avaliado, mas nós temos essa alça de acesso passando perto de uma linha férrea. Na verdade, em certo momento, até por cima dessa linha férrea. Vai ter que interditar? Já se sabe alguma coisa a respeito disso, a linha da CPTM? Não, já houve interdição logo cedo, enquanto não se havia feito aqui essa pré-avaliação, né? Agora ela já vai voltar a operar normalmente, porque ela está em duas seções de pilares que não foram comprometidos. Então, o tabuleiro que passa por cima dessa via está íntegro, não tem nenhum risco. Então, nós já conversamos com a CPTM, ela já está retomando a operação para que não haja nenhum desconforto a esses usuários. E é uma operação segura, porque ela está numa área que não foi afetada por esta ocorrência. Nossos agradecimentos ao secretário municipal de transportes de São Paulo, João Otaviano Machado Neto, que falou aos ouvintes e à reportagem da Rádio Jovem Pan, repassando, portanto, as principais informações. Os desvios estão sendo feitos pela própria Marginal Pinheiros num primeiro momento, principalmente. O motorista que trafega pela pista expressa está enfrentando mais dificuldade no sentido Castelo. Ele é obrigado aí a entrar na pista local a partir do entroncamento com a ponte Cidade Universitária. Ao longo dos próximos dias, a CET deve estudar outros desvios e outros esquemas de trânsito ao redor da própria área. Importante dizer que não há previsão de liberação da área ou como o reparo pode ser feito, até já há uma previsão, mas não há uma previsão de quando que essa área será efetivamente liberada. Portanto, o motorista já deve, até você que está se preparando para descansar, você que está saindo para descansar e usa esse caminho, já pode esquentar a cabeça um pouquinho pensando, porque não tem mesmo previsão de liberação. O trabalho promete ser intenso por aqui nos próximos dias. A gente finaliza dizendo que esse incidente, apesar de ser bastante assustador, até muito visível, ele apenas deixou 5 carros danificados, nenhum ferido nesta ocorrência. Da região da Ponte do Jaguaré, nós voltamos aos estúdios.
Obrigado, Thiago. A qualquer momento você volta com mais informações aí diretamente do local. Um transtorno para o paulistano nesta manhã, principalmente saída de feriado, as pessoas querendo aproveitar. E os viadutos, hein? A condição dos viadutos de São Paulo, é preciso um trabalho de caráter preventivo, né? Professor Vila, uma situação em que tivemos sorte aí, que não houve vítimas, hein? Claro, claro, claro. É necessário fiscalizar pontes e viadutos. É incrível, você tem muita gente, nossos ouvintes, que reclamam, passam em certas pontes e viadutos e eles trepidam para diabo. São vários viadutos, né? Em várias regiões da cidade. Outros, você observa que a conservação não está sendo feita, porque é um matagal. Tem pontos e viadutos de São Paulo que parece a floresta amazônica. Você vê árvores nascendo para um lado, pedaço caindo para outro. Agora, o ACT está fazendo o seu trabalho, o que é possível, em relação a desviar o trânsito, etc. Agora, cabe à secretaria responsável pela conservação de pontos e viadutos vir a público e dar um sinal para a sociedade paulistana que está fazendo a fiscalização, que é a sua atribuição. Por exemplo, isso que aconteceu, eu quero ver quanto tempo vai demorar. Vão dizer, provavelmente vão colocar um elevador hidráulico, vai levantar, tal, e papapá, e vai pôr não sei o quê. Aí levanta, segura, faz isso, aquilo. Quanto tempo isso vai demorar? O caos após os feriados, porque os feriados em São Paulo, por incrível que pareça, vai até terça-feira que vem, né? É um negócio assim inacreditável. Depois faz piada de outros lugares que o pessoal não trabalha, né? Mas a questão que se coloca, portanto, é a situação dos pontes e viadutos, né? Quer dizer, é inacreditável. Porque tem pontes que são muito antigas. Tem algumas vêm da década de 40, na época que o Prestes Maia foi prefeito de São Paulo ainda, poxa, portanto faz muito tempo, algumas da interventoria do Ademar de Barros, da interventoria durante o Estado Novo. Parece que a fiscalização feita pela prefeitura não está sendo adequada, porque senão não ocorreria um fato como esse, que é extremamente grave. 8 horas e 51 minutos.